E aí, galera? Aqui nós já fez o desenho já. Sim, do Leôncio. Mas antes de você, deixa o seu like, se inscreve no canal, ou escreve nos comentários quem ganhou, compartilha com seus amigos. E nós vamos mostrar aqui, compartilha quem ganhou aí, hashtag Davi ou hashtag Vinícius, porque deu muito trabalho pra desenhar isso aqui. E Davi, você vai deixar as letras assim, branca? Vou. É, então, ô galera, demorou bastante pra nós fazer. Esse Leôncio demorou bastante pra nós fazer. Nós tivemos que caprichar mesmo, Só, ficou só. Ai, esse daqui é o meu, ó. Ah, peraí, ele esqueceu de colocar o nome. Eu também esqueci o meu. Tô escrevendo da Vinícius. Deixa eu colocar a data aqui agora. Eu não sei a dia! Hoje é 23 do 6 do dia 9. Pronto, galera. Calma aí. Não mostra o meu ainda. Vai mostrar o seu aí, Davi. Ô, galera. Eu quero que vocês façam assim. E, olha, comenta muito aí. Fala pros seus amigos, comenta muito aí. E também, no final, nós vamos colocar um coraçãozinho, uma carinha feliz, tá? É. Agora é em dobro. E agora comenta aí o próximo. Comenta aí o próximo personagem que vocês querem do Pica-Pau para nós desenharem. Para nós desenharmos aqui. Agora vamos mostrar. Eu tô querendo do Pinguim. Eu também. Vai, ó. É o meu, Davi aqui, eu, ó. O meu ficou legal, ó. Ó, o meu. O de 1940. Aqui, ó, agora é do Vinícius aqui, ó. De 1940, isso aí. De 1940. Aqui o meu de 1940. Deixa eu virar a câmera. 2019 agora. De 1940, meu Leôncio. 1940. Ó, ficou bem coladinho ali, ó. Tem que dar uma desviada monstra ali. Daí aqui. Daí agora o de 2019. Nossa, mudou bastante meu nome, ViniLR, 236. Tá, gente. Então, esse aqui foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se inscreve no canal, deixa seu like, compartilha com seus amigos. O que tá fazendo aí? Compartilha com seus amigos, deixa o like, se inscreve no canal, assina o sininho de notificações. E um grande beijo, um grande abraço. Jesus te ama e tchau, falou!